Bem, nós estamos aqui com o Betinho, Alberto Simão, o secretário adjunto de transportes. É a Prefeitura Municipal, por meio da Secretaria de Infraestrutura e Secretaria Adjunta de Transportes, estão fazendo aqui uma intervenção. Vocês vão dar uma mudada aqui na parte do trânsito. Essa parte não será mais estacionamento, é isso? É, nós estamos tirando o estacionamento, foi por isso que na outra parte da praça, nós mudamos o estacionamento para lá. Certo. Para que o usuário das vias não tivesse prejuízo, né? E aqui, nessa área, nós estamos alongando a rua justamente para que tenha quem venha no sentido certo. Tá? Já possa fazer a convergência sem problema nenhum e acabar aquele engarrafamento que tem aqui momentaneamente, né? Na hora de pico. Então, mais uma vez, a Secretaria de Transporte, está agindo com o intuito de melhorar e fazer melhorias para o trânsito de Caxias. Aqui, então, essa parte aqui da rua 1º de agosto ela vai ficar um pouquinho mais larga, não é isso? Vai, eu consegui junto ao padre, junto à igreja, e eles nos cederam que a gente pudesse cortar essa parte da calçada, que vocês estão vendo, para que aumentasse, ficasse mais larga a rua, para que a acessibilidade fosse melhor. Então a gente conseguiu isso também com a Igreja Católica, graças a Deus. É mais uma parceria que a gente está arrumando com a Prefeitura de Caxias. É, com relação a outras intervenções que vocês já realizam, a parte de até de faixas elevadas, esse trabalho vai continuar também, né? Não, tudo vai continuar. E na verdade nós vamos fazer muito mais. Uhum. Você vê que eu fui reforçado. Exato. E comigo não para, eu já estou no serviço. Já está em ação. E muito mais há de vir. E pode ter certeza, a população de Caxias, que a Secretaria do Trânsito não vai parar. Muito pelo contrário. Nós vamos fazer muito mais para o Caxias e pelos usuários das vias. A gente inclusive estava observando que vocês vão. Pretendem fazer um trabalho educativo quanto às pessoas relacionadas a sinal, porque a gente está vendo muitas pessoas não estão respeitando os sinais de trânsito, né? Isso aí. Nós já entramos com o Detran, em contato com o Detran Maranhão, justamente para que tenha essa parceria. Exato. Tá? A gente quer funcionar do Detran junto com a gente aqui, para que a gente faça essas apresentações educativas junto à população de Caxias. Então, essa parceria com certeza vai ter, porque nós estamos em conversa. E outra coisa, quero adiantar, que juntamente com o Detran, nós estamos tentando conseguir 50 cursos para os mototaxistas. Maravilha! Isso aí mais uma intervenção da Secretaria de Trânsito, mais uma intervenção do secretário Betinho Simão. Ok, muito obrigado, Betinho. Obrigado. É isso aí, olha só, a gente está mostrando aqui uma intervenção de trânsito, tem por objetivo aí dar uma melhor tráfego aqui de veículos na rua 1º de agosto, aqui no centro de Caxias, e aqui a parte da calçada da igreja da Matriz está sendo reduzida, exatamente para dar para enlarguecer um pouco mais aqui a rua 1º de agosto, né? Então as pessoas que vêm aqui pela rua 1º de agosto já vão ter aqui um trânsito maior. E isso aqui vai facilitar, de fato, aí uma intervenção. Essa intervenção vai facilitar para que as pessoas que vêm exatamente aqui da região do Sesc possam fazer aqui esse contorno. Inclusive a calçada desse estabelecimento também foi reduzida um pouco, para dar mais espaço aqui para os veículos. Então quem vem aqui pelo Sesc já vai ter também mais espaço para poder fazer a conversão. E aí possa ter acesso aqui à rua 1º de agosto. Informação aí para o canal do Julimar Silva. Você que acessa, muito obrigado. Sempre em nome de alguns apoiadores. Citamos aqui Matos Elétrica e Automação, também Instituto Cuidar, Casa de Oxóssi e Pronto Net. Muito obrigado aos nossos parceiros, sempre oferecendo produtos de qualidade.